So what am I gonna be called? You all were using code names, weren't you? You're quite perceptive. This time's a hard one. Maybe something like, shoulder pads? Why in the world did you focus on that? I refuse to be called that. What about Ryder? Sounds too much like a smuggler. Next. Fixer? I'm not a mastermind, though. Next. Won't you give me something better to work with? She reminds me of an empress. You got anything, Joker? Whoa, I totally see it. It fits so well that I'm at a loss for words here. Queen. It has a nice ring to it. I like it. Let's go with that. Now then, could you explain to me the strategy for this mission? Strategy? You don't have one? Wait, the Phantom Thieves were acting without any plans? We pretty much look around the area. I provide navigation when needed. And then, if we run into Shadows, we beat the shit out of him! Very well, then. I feel like I'll be useful for sure. Seems my role is to be the brain of this team. I'll analyze Mona's information and give out orders. Any objections? None, Queen! I bet Skull's definitely the type that'll be under a girl's thumb. Mona, will you begin navigating us? Yes, Queen! Him too, it seems. Parece que conseguimos entrar, do mesmo método que usamos da última vez. Aparentemente, nós fomos reconhecidos como clientes que podem ser extorquidos. Tá, tudo bem. Nós podemos tirar vantagem dessa negligência. Embora, eu tenha que dizer que eu estou um pouco assustada. E bem, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5! E isso daqui tá fechado. Alô, Tok Tok, eu de cá... espera, o quê? Parece que eles não quiseram deixar nada aberto. Mas, nós não podemos entrar agora. Lamento, eu devo ter levado as coisas longe demais. Nah, você nos salvou, Makoto. Ele tá certo. Nós estaríamos em sérios problemas se não fosse pelas ações da Queen. Ah, obrigada. Esses detalhes não são mais importantes. Vamos procurar por outro ponto de infiltração, Joker. Damn, Yusuke! O Yusuke deveria ser o líder da equipe, sinceramente. Mas bem, ele disse que era pra irmos atrás de outro ponto de infiltração. E os meus sentidos de quem já sabe onde é esse ponto de infiltração dizem que é aqui nessa estátua de porco. Ah, mas que estátua suspeita, não acham? Ah, o que isso poderia ser? É uma estátua de porco, você não viu? Espera, eu estou sentindo uma fenda vindo debaixo dessa estátua. Isso não é estranho pra você, Joker? Não, eu já disse que eu já sabia que era aqui, então... essa placa é um pouco suspeita. Por que não checamos ela? E agora nós vamos apertar a placa. E então... uau! É uma passagem secreta! Vamos entrar. Assim que estivermos adequadamente preparados, é claro. Por favor, não me subestime. Eu já nasci pronto, Makoto. Eu diria que pelo design desse exterior, estamos dentro de um banco. O nosso plano deu certo. Eu não lembro de ter visto esse lugar da última vez. Onde exatamente nós estamos? Deve ter algum mapa por aqui. Por hora, vamos tentar explorar e procurar pelo tesouro. Ok, e finalmente estamos dentro do palácio do Karatino de fato dessa vez. Bom, eu tenho que usar o Torai para saber o que é que seria um vaso para quebrarmos. E aparentemente é um porquinho, um cofre. Interessante, faz jus ao nome. Ali tem uma Shadow, mas eu primeiro prefiro explorar aqui em cima para saber o que tem. Tem uma passagem quebrada, mas... ok, tem um saco de dinheiro também. Sem chances! Meu Deus, é um Treasure Demon, ok. Bem na hora. Eu queria muito poder aumentar o poder do Matter. Eu realmente espero que dê para pegarmos ele. Eu vou usar ataques físicos, eu não acho
que algum deles vai dar o crítico, pra ser sincero. Eu só vou dar pela esperança, mas eu confio mais no Luck Punch que eu tenho com o Ippon Dátara. Então, só vou usar essas skills. Eu chutaria que entre todas essas três do Ryuji, o Lange deve ser a que pode dar algum crítico, mas não vai dar. E agora é a nossa vez. Eu confio em você, Ippon Dátara. Com Lucky Punch, deve ser a nossa maior chance de conseguir um crítico. E ótimo, conseguimos! Maravilha. E agora nós temos um Treasure Demon só para nós. No momento que derrubamos ele, não tem negociação nem nada. Não precisamos conversar com ele. Ele é automaticamente nosso. Apenas precisamos marcar a opção que queremos conversar com ele. E agora, podemos fazer a fusão dele com o Matter. E conseguimos algumas skills bem legais. O Matter, ele é o personagem ideal para nós, na verdade. Ele é muito forte pro nível dele. E, bom, eu espero que possamos... conseguimos o Mazio! Maravilha, o Ryuji voltou a ser útil agora. Ele tava bem inútil. Só usávamos ele pelo Tarukaja. Mas agora nós temos o Mazio. Maravilha. E pra ser sincero, acho que vai ser bem útil nesse Palace. Porque algumas Sheros aqui tem fraquezas a raio. E, ok, ele tá um nível fraco. Vamos pegar... Pera, aqui? Esse corredor de entrada foi por onde viemos da última vez. Nós não temos mais nada pra fazer na recepção, certo? Vamos tentar atacar alguns novos lugares. Não deve ter problema, mas terão vários inimigos, então tenta tomar cuidado, ok? Mona, cuidado é meu nome do meio, sou o senhor cuidado. Toma cuidado com tudo que eu faço, mas ok, aparentemente não... Espera, tem pessoas aqui? The fuck? Eles não parecem estar mudados pela cognição do Kanichiro, parece pessoas normais e... Ok, isso é estranho. Será que podemos passar pra cá? Não, mas... Tem um tesouro aqui atrás, o mapa pode me mostrar. Vamos ver o que é. Uma roupa, ok. Eu não cheguei a ver se era pra uma mulher. Eu fiz esse pequeno erro, mas... podemos ver isso daqui agora. É para mulher, ok. Então uma conta é para você. Eu acho isso um tanto quanto preconceito. Eu gostaria de usar essa roupa, se eu pudesse. Ela tem bastante defesa. Mas, bom... Eu sinto saudade de quando eles falavam, quando nós dávamos algum equipamento para eles. Como em Persona 3, quando você dava uma roupa de maid pra Yukari, ela falava: você tem mesmo que fazer eu vestir isso. Ou então: tudo bem, eu faço, mas só por você, tá legal? Eu não sei porque eu tenho essas falas decoradas na minha cabeça, mas vamos dar um jeito nessa Shadow. Ok, são duas Nekomatas, eu tava muito ansioso pra pegar esse personagem. Ok, boa, Yusuke. Você foi inútil agora, mas ok. Elas têm resistência a vento, então nem pensar que vamos usar Garu com elas. A fraqueza delas é raio, então Ryuji é com você. Mostra pra ela o seu Mazio. Ótimo. Eu espero poder conseguir uma pra mim. Então, por favor, seja legalzinha comigo. Me dê o seu poder, por favor. Você é um estudante, certo? Então, você gosta de provocar mulheres mais velhas desse jeito? Eu vou dizer que na verdade é divertido, porque ela parece ser o tipo que gosta de ser provocada. É? É melhor você ficar com encontros normais, garoto. Ferrar um relacionamento sério pode ser doloroso. Quando uma mulher humana entra de férias, ela viaja com seus namorados, certo? Eu gostaria de entrar de férias também, antes de tudo isso ter acontecido. Eu vou perguntar, você tem um namorado? Eu não sei qual seria a resposta pra isso. Bem, é como se você fosse minha alma gêmea de qualquer jeito. Eu acredito que temos chegado a um entendimento mútuo. Eu gostaria de te dar isso. Ah, droga, ela não vai ser a nossa persona. Pela própria animação que deu ali daquelas lágrimas, ainda não ia ser a nossa persona, mas... Ok, ao menos conseguimos um item. Já sabemos qual é a personalidade dela. Ela gosta de ser provocada, por mais que ela não pareça. Beleza. Yusuke, você tá um pouco perto demais e... Oh, shit! Sai daqui! Corre! Caramba, eu não tava conseguindo encontrar um lugar pra me esconder daquela Shadow. Ok, ela sumiu. Meu Deus! Caramba, isso foi perigoso! Ok, essa foi por pouco. Eu não quero ter que lutar contra essa Shadow, cara. Mas provavelmente não vai ser nada de interessante. Eu realmente queria evitar só explorar o Palace. Esse daqui vai ser um palace que vamos upar bastante, porque eu sinto que eu estou um level muito atrás, mas eu
preciso evitar um pouquinho, pelo menos por agora, pra mostrar pra vocês o Palace em vídeo, não ficar perdendo tempo com batalhas inúteis. Eu vou upar bastante em off e mementos também, por exemplo. Mas não vou mudar nada. Ah, parece que isso leva para um andar inferior. Mas o elevador não tem um painel de controle. Eles provavelmente controlam de uma sala de segurança. É simples, mas um jeito de monitorar tudo. Isso deve significar que eles realmente não querem ninguém indo lá embaixo. E você acertou em cheio, Makoto. Lá deve ser o lugar do tesouro, muito provavelmente. Não tem nada por aqui. Ok, tem uma porta. Que nos leva... para lugar nenhum. Ok, tem um Treasure Demon. Não, ia ser querer demais ter dois Treasure Demons, né? Não era pra cá que eu queria. Treasure Demon! Não. Mas é uma Lifestone, ótimo. Bem, como eu ia dizendo, na verdade, eu acho que eu não comecei a falar disso, mas eu acho que talvez eu tenha cortado minha linha de raciocínio. Eu pretendia falar disso. Aqui tem muitas Shadows nível fraco, porque nós upamos bastante, mas eu sinto que eu deveria estar num nível um pouco mais alto para o nível hard desse jogo. Então, talvez ficar talvez mais dois níveis acima seria o ideal. Eu não quero, de fato, ter problemas com nada. São duas Hypixes, eu já tenho esse persona, não vou me preocupar. A fraqueza delas pode ser tanto Nuclear quanto Revolver, então... eu não preciso disso, na verdade. Eu queria mostrar pra vocês a animação do golpe da Makoto, que é incrível! Eu cometi um pequeno erro agora. Mas... eu vou usar o Makami. Eu não quero matar as duas com a Lara Attack. Na verdade... eu quero o seu poder e eu quero para o Makame também. Aliás, não quero seu poder, eu quero dinheiro delas. Então, você não vai me dar muita experiência, por favor. Talvez você possa me dar muito dinheiro, 2.800 vezes. Valeu, Pixie! Digo, Hypixie. Isso é muito dinheiro. Muito para uma Shadow Negotiation desse nível. Ok, estou satisfeito. Ok, podemos prosseguir agora no Palace. Eu prefiro mostrar ele inteiro pra vocês do que mostrar todas as batalhas, mas de primeira mão eu preciso mostrar quais são as Shadows que vocês podem encontrar por aqui. Eu sinto que eu tenho esse dever de mostrar pra vocês. Ah, como podem ver, vocês vão encontrar o Orobas. Ele é normal, Shadow normal. Eu acredito que eles tenham fraqueza à luz. Eu não tenho certeza agora, acredito que sim, mas bom, eu prefiro mostrar essas Shadows que vocês podem encontrar só pela experiência. Ok, conseguimos deixar um cara, um Orobas, em choque. Exato, ele tem fraqueza à luz, como eu tinha dito. Maravilha. Eu não tenho nenhum persona com luz, mas eu tenho Matter. E com o Swift Strike eu vou dar um técnico naquele que está eletrocutado. Maravilha. Ele vai dar uma aranha agora. Ótimo. Nós estamos com muita agilidade. Isso é uma coisa que eu prefiro focar também e upar de nível. É mais a nossa agilidade do que o dano. É importante ficarmos vivos e... bom, usarmos as skills certas é apenas consequência de estarmos vivos por bastante tempo. Makoto, deu um jeito nesse cara. Maravilha. Bom, como eu estava dizendo, era algo que eu queria poder mostrar pra vocês. Passar toda a experiência do jogo pra vocês enquanto vocês assistem. E... Yusuke, você estava meio mal, né? Tá legal, vamos pegar esse Treasure Chest e... Palm of Life, maravilha, estamos tendo sorte nesse banco. Talvez seja o lugar com melhores recompensas até agora. É um banco, afinal de contas, eu tô vendo ali um Treasure Demon, com certeza. Ou uma ametista, tá legal. Na minha mão, eu posso vender. É dinheiro, de qualquer jeito. Espero não ter que me atrapalhar muito mostrando o resto do palácio para vocês, mas... aquilo é um cachorro? What the fuck? Por que que... espera um segundo, o que é isso? Uma Shadow no formato de cachorro? Parece que esse lugar também tem seus cães de guarda. Eu não sei se eu posso dar conta disso. Significa que você é um gato? Eu quis dizer que ele deve ser rápido e inteligente, mais do que os outros inimigos. Apenas tenha cuidado, Joker. Talvez seja porque você seja um gato mesmo, Mona. Esse cachorro é só mais um tipo normal de Shadow. Na verdade, ele vai ser um cachorro também, como Shadow aqui. Eu não acredito que tenha outro padrão de inimigos a não ser um Orsus. Quando você ataca esse cachorro, deve ser sempre um Orsus. E se eu não me engano,
Eu sabia, a propriedade dele... Eu tinha certeza que ou a propriedade dele era fogo ou a fraqueza dele era fogo. Eu não me lembrava disso porque... Eu não lembro de ter ido contra um Orthos no Persona 3. Então... Eu não, nem sei se tinha. Talvez tinha por fusão, mas não como um inimigo, provavelmente. Bom... Eu não acho que eu vou conseguir pegar ele. Eu gosto de comer coisas. Você... Apenas tem que aguentar isso. Ele tava com fome. Eu poderia comer um humano agora, que está na minha frente, como eu desejasse. Humanos não parecem satisfeitos apenas em capturar bestas. Eu saber a razão para isso. Se você me capturar, o que fará comigo? Eu vou te comer no meu próximo hotspot. Eu espero ter um próximo hotspot. Humanos não podem trazer o verdadeiro potencial de mim. Eu... Com certeza, entendo o valor disso. É, ele não vai. Ele nos deu, na verdade, um Double Fangs. Ele nos deu uma caça de Double Fangs. Isso é ótimo. Eu não sei o que eu posso equipar, mas... Eu com certeza vou equipar isso no futuro. Uma ótima habilidade. Ok. Eu estou satisfeito com isso. Como eu estava dizendo... Okay, o cachorro ele tem maior nível. Como eu estava dizendo, eu não lembro de ter visto um Orphos no Persona 3. Eu... Já pensei em voltar a jogar. Oh, Angels. Essas eu vi em Persona 3 muitas vezes. Por algum motivo. Ok. Eu não sei porquê, mas elas não são fracas a balas. Eu só vou descarregar todas elas. De qualquer jeito, eu não ligo. Mas elas têm resistência a Garu. E eu não sei, na verdade, qual é a fraqueza delas. Então, talvez... Não. De qualquer jeito, isso foi bastante dano pra elas. Matsu, elas são resistentes, ele deveria saber disso. Self-destruction... Wait, what? Não! Meu Deus, isso foi por pouco. Caramba, eu fico assustado quando eu vejo um self-destruction acontecendo. Digo, é difícil de prever isso e eu não faço a menor ideia de quais Shadows tem isso. Talvez... da propriedade dela, eu não conheço. Mas, como eu ia dizendo, eu me interrompo toda hora que eu estou numa batalha. Mas, eu pretendo talvez voltar a jogar alguns jogos. Voltar não, na verdade, jogar pela primeira vez. Ah, parece que nós podemos ter acesso a esse lugar se tivermos alguma chave. Eu não tenho essa chave. Eu não sei onde pegar essa chave. Mas tem um cachorro aqui. E, como eu ia dizendo de novo, antes do Yusuke me interromper. Eu pretendo jogar os outros jogos da série. Eu não joguei. Nada anterior a Persona 3 ou Persona 4 eu não joguei, porque, bem, eu não gosto de Persona 4 e eu aposto que esse comentário vai trazer várias discussões nos comentários desse vídeo, mas eu já estou acostumado, já esperava por isso. E antes de Persona 3, bom, obviamente temos Persona 1 e 2, Innocent Sin e outros milhares de jogos de Shin Megami Tensei que eu não acompanhei, que eu não joguei, na verdade, eu apenas acompanhei. Nossa, deixa eu primeiro focar aqui nessa conversa. Por que você usa uma máscara para lutar de qualquer jeito? É para... Não sujar... Acho que é para não sujar minha cara com o sangue dos meus inimigos. Por que você acha isso de beleza tão importante? Você dizer que beleza é uma forma de poder? Eu não entendo. Ok, mas conseguimos ele agora dessa vez. Orthrus, venha para nós. Eu acho que eu não tenho espaço, não é? Diz que eu tenho, por favor, Igor. Ah, fuck! Tá legal. Aquele Treasure Demon não ocupa espaço, na verdade, mas eu preciso me descartar de alguém, eu não sei de quem. Talvez... Tanaros e o Tanaros Picaro, eu não preciso manter os dois, eu não preciso. Eu só não lembro agora se ambos têm as mesmas skills, eu acredito que tenham, eu não me lembro disso, pra ser sincero. Eu vou checar isso, então, trocar depois, eu vou trocar pelo Makame. Eu sinto muito por sempre me interromper enquanto eu estou falando. Esse é o meu maior problema com comentários. Eu não consigo manter o mesmo comentário sem me interromper várias e várias vezes com o que está acontecendo no jogo, mas... Espero que vocês não desistam de mim enquanto é isso. Agora, Tanaros! Você... Não, calma. Preciso ver suas skills, stats aqui. Dwarf Hads, Dwarf... Ok, eles têm a mesma habilidade, enquanto o Tanaros Picaro é um pouco melhor, porque ele tem níveis superiores. Mas não podemos ter acesso a esse elevador, não é? Exato.
como eu ia dizendo pela última vez, eu quero jogar os outros jogos de Persona e outros milhares de Shin Megami Tensei. Todos esses eu acompanhei, na verdade não todos, mas grande maioria, Persona 1 e 2 e Shin Megami Tensei. O último que lançou, o Apocalypse e Devil Survivor, eu acompanhei também em Let's Plays que eu via na internet, mas nenhum de fato foi um jogo que eu joguei. E eu quero jogar isso talvez em stream? Eu não sei. Eu posso avisar pra vocês se esse dia chegar, mas por hora eu vou apenas explorar o Palace. Se alguma coisa aparecer, eu volto com vocês. Se não, eu apenas dou no pé aqui e vamos para o próximo dia. I see. Estou farto de quão poucos clientes eu tenho durante o período de chuva. Ah, bom, você talvez devesse descansar, Sakurai. Nenhum sinal das ações do Kanishiro até agora. Ele provavelmente está achando que o dinheiro vai rolando até ele. Ele tem a vantagem acima de nós, afinal de contas. Se aquela imagem vazar, quem sabe o que pode acontecer com o Jack? Eu acho que na pior das situações ele pode acabar sendo expulso. Não, tem problemas piores aqui. Ele está atualmente sob liberdade condicional, então... Eu sinto muito. Isso tudo é minha culpa. Qual é? Para com isso. Digo, você é quem está em mais apuros aqui agora. Minha irmã é uma promotora da justiça. Isso vai de fato ser um problema para ela também. O que eu deveria fazer? O Kanishiro vai com certeza levar isso em consideração também. Ah, bom. Nós temos que parar ele. Ei, animação, com certeza! Até a polícia não conseguiu pôr as mãos naquele bastardo! Nós seremos heróis se conseguimos pegá-lo! Grandes riscos, grande recompensa. Vocês são tão positivos. De algum jeito, o seu descuido foi a única razão pela qual agora podemos mudar o seu coração. Com certeza! Nós estávamos afundados na merda, então faremos qualquer coisa pra sair dela. Nunca pensei nas coisas desse jeito antes. É um pouco estranho ver o Ryuji agindo tão positivamente. Cala a boca! Ok, líder, você decide quando vamos nos encontrar. Quando você muda de posição, sua visão no mundo também muda. Isso é a mudança da cognição. De qualquer jeito, estaremos em grandes apuros se não conseguirmos mudar o coração do Kanishiro. Ok, bom, nós ainda temos 18 dias, não precisa se preocupar, Mona. Você tem sim um cliente aqui, Sakura. Bom, tá legal, não é o melhor dos clientes, então até entendo você estar um pouco desanimado, mas... Você tem algum cara que, talvez, apenas venha pra cá quando está... sentindo solitário, ou ninguém quer dar atenção pra ele? Ei, hey, você soube? Tem uma vidente famosa em Shinjuku. É, eu li sobre isso online. A Bela Vidente ou coisa do tipo. Eu soube que ela é muito boa. Muitos dizem que suas visões se tornam realidade. Eu soube que ela pode ver seu próprio futuro. Talvez ela possa me dizer quem será a minha alma gêmea. Acho que irei visitá-la. Uma vidente em Shinjuku, hã? Não passamos por uma quando fomos ver a jornalista? Ela parece ser bem popular. Ela disse que estaria lá à noite. Não deveríamos visitá-la também? Com certeza, nós vamos, Mona. Não se preocupa. Makoto, você tá bem? O Kanishiro tem te ameaçado quando ele, tipo... Tudo que ele tem feito foi pedir pelo dinheiro. Mas eu decidi ignorar essas mensagens. Isso não tem problema. Nenhum homem assustador apareceu na sua casa? Não. O Kanishiro ainda tem posse daquelas fotografias, se lembra?
Talvez seja essa vontade que faça ele não sentir nenhuma urgência em agir. Então, você acha que estamos seguros por enquanto? Bom, Ryuji, eu acho que seguro não estamos, mas tudo que podemos fazer é esperar que sim. É, eu sei como você se sente. Assim como Yusuke disse, aquelas imagens são péssimas para nós. Nós vamos ter que mudar o coração do Kaneshiro o mais rápido possível. Concordo. Eu farei o que eu puder para ajudar. É, mas já fomos no Palace nesse episódio, então... Eu já fui no Palace nesse episódio, Makoto. Não precisa me chamar de novo. Eu tenho planos melhores para fazer agora. E isso envolve irmos para o Big Bang Burg. Eu vou aceitar o desafio do Big Bang Challenge. É o nível 2 agora. Vai custar um pouco mais porque não está de noite, então não temos o desconto. Eu também não acredito que vamos conseguir vencer esse desafio agora. Na verdade, eu sei que não vamos, mas... Bom, vamos só pelo Guts que vamos ganhar, enfim. Como você foi para o nível Second Mate, esse será seu próximo oponente. Holy shit, ele é enorme. Minha nossa, é monstruoso. Esse é o Gravity Burger. Um hambúrguer tão grande que quase tem seu próprio campo gravitacional. Mais uma vez... Não será um desafio fácil de ser superado. Mas você deve conquistar esse desafio e então será recompensado com uma grande recompensa. Então esse também tem uma recompensa. Dê o seu melhor, Jack! Agora é hora de começar os seus 30 minutos do Big Bang Challenge. Preparado? Vai! Ok, Jack! Você já conseguiu o primeiro desafio do Big Bang Burg! Esse não é nada mais do que apenas mais carne. E toda essa carne faz sentido um desafio de tão cósmicas proporções. Eu estou torcendo por você. E lembre-se, ninguém vai pensar menos se você descer no meio do caminho. Vamos lá, Jack, você consegue! Ah, não deu certo. Você tinha tanta energia no começo. Acho que vai precisar de um pouco mais de coragem para conseguir esse desafio. E eu preciso de um pouco mais de knowledge para efficiency, na verdade. Eu admiro seu entusiasmo em encarar tal desafio. É, eu já esperava isso. Nós vamos conseguir o Guts mesmo. Precisamos aumentar o nosso knowledge e o proficiency. Se quisermos superar esse desafio, e eu não faço a menor ideia de qual é o prêmio. Eu estou ansioso apenas para descobrir. O primeiro não foi tão bom, mas enfim. Essa vidente famosa deve ser a mesma que previu os desastres com o Ryuji, certo? Ela deve ter algum tipo de truque. Talvez devêssemos checá-la. Ok, a chave para o tesouro. Parece que a chave para o tesouro daqueles bandidos chegou, irmão mais novo do Makigami. Eu me espreitei e saí sem ser notado. e teve um post dizendo que o culpado vai se admitir e tudo mais. Eu aposto que seu irmão mais novo vai ficar chocado quando ouvir que ele foi pego. Eu espero que eles possam pelo menos voltar a se falar depois que o coração dele foi mudado. Quem sabe o que pode ter acontecido. Bem, de qualquer forma, eu acho que está melhor do que estava antes. Cara, vocês gostam de se manter ocupados. Não que isso seja uma má coisa. Enfim, isso dá um jeito nos assaltantes de restaurante. As coisas podem ter ficado um pouco loucas, mas acabou terminando tudo bem no final. Ok. Que bom que terminou tudo bem. E agora, bom, vamos para Shinjuku. Eu tenho coisas para fazer lá. E então, como vão as atividades? Na verdade... Eu já sei. O fansite tem ficado bem movimentado, graças a vocês. Esse livro é sobre defesa pessoal. E isso... é uma arma de modelo. Me custou uma fortuna isso tudo. Por que você... isso parece quase real. Bem, é. É pra mostrar o quão especial isso é. Eu soube que eles tiveram que parar completamente com a produção, porque as pessoas confundiam isso com uma arma verdadeira. Bom, acho que essa era a intenção, né? Então não deveriam parar de produzir, enfim. Foi sugerido pra mim por uma das pessoas do fandom. Eu percebi que poderia precisar de um pouco de segurança, já que eu sou o administrador sozinho de todo o fansite. Digo, vocês já estão ficando bem populares, então... Tem muitas informações rodando no fórum ultimamente. Algumas são bem assustadoras, então... Eu imaginei que eu ia precisar de um pouquinho de proteção. Ou então você pode simplesmente parar de falar que você é amigo dos fantasmas. Enfim... Essa é uma boa ideia...
só pra te deixar feliz. É, eu posso ser só o seu assistente de plano de fundo, mas eu também preciso me proteger. Além disso, eu sou o tipo de cara que vai a fundo quando se decide fazer algo. Mas, como eu estava dizendo, nós tivemos um fluxo massivo de posts ultimamente no fórum. Um deles parecia em particular que valesse muito a pena. É grande, maior que qualquer coisa que já tivemos até agora. Mas se quisermos fazer effector chips realmente famosos, precisamos ir atrás de alvos mais chamativos. Pode deixar comigo, eu vou conseguir toda a informação que precisamos, mesmo que eu tenha que me pôr em perigo para fazer isso. Bem, cara, o Mishima é tão esforçado. Ele é um ótimo amigo. All right. Falando nisso, eu pareço diferente pra você. Hã? As pessoas estão dizendo que eu pareço ter mudado recentemente. Eu acho que não posso esconder o meu novo jeito confiante, hã? O meu verdadeiro valor vai finalmente ser... Bem, se não é o Mishima. Ah, Akiyama. Muito tempo que eu não te vejo, Zero. Sabe, nós estávamos sentados ali esse tempo todo, mas não percebemos que você estava sentado aqui. Você está exatamente como era no ensino fundamental, Mishima. É, uma vez zero, sempre zero. É. Você não mudou o seu número de celular, mudou? Hã? Não, eu não mudei. Então, por que você não veio naquele dia que a gente saiu? Todos os ex-alunos estavam lá, sabia? Ah, espera. Ninguém se lembrou da sua existência. Não dá pra chamar um cara que não se lembra, não é? Ah, certo. Qual é, caras? Vamos nessa. Não é o que parece, ok? Sabe como em toda turma tem um cara que acaba sendo o alvo de toda piada? Esse cara era eu. Damn it. Mas eu mudei agora! Eu posso ajudar você! Eu não vou mais ser esse cara chato! Sorry. Desculpa por isso. Enfim, está ficando tarde. Deveríamos ir para casa. See you later. Até mais. Droga, Mishima. Eu sinto pena dele, ele é um ótimo amigo. Ele merece mais do que isso. Eu espero que no futuro eu possa ajudar ele.